Yeah. 901 Shelby Drive, look alive, look alive. Niggas came up on this side, now they on the other side. Oh well, fuck them, dawg. We gon' see how hard they ride. I get racks to go outside and I spit it. Ah, filha da puta, quase tô pino. Eu assustei com o Pedro, velho. Eu tomei um puta susto com o Pedro, velho. Desce aqui, cara. Ela tá atendendo. O que a Valência tá falando aí? Desativador localizado. Dispositivo de desativamento de bomba desabilitado. Ah, tinha dois, tem a Ick e a Ed. Uma bomba foi localizada pelos inimigos. É, eu não posso, cara. Entrou lá com o cara. Vai ter um. Até. Nossa, o cara deu TK? Oi, mano. Tá lá fora pelo teto. Ainda resta um agente. Resta um inimigo. Vocês habilitaram o ativador de bomba.